Hello, meus amores, tudo bem com vocês? Estou iniciando mais um vídeo aqui pro canal. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Pessoal, hoje eu vou gravar um vídeo para vocês fazendo almoço aqui em casa. Olha, vocês têm que anotar todas as dicas que eu vou dar. Olha, se você gosta de conteúdo como esse, não se esqueça de se inscrever aqui no canal e deixar aquele like, beleza? Vocês viram aí que eu já preparei um café da manhã delicioso. O Davi, galera, acordou muito tarde hoje, gente. Ele dormiu até umas 11 horas. E aí eu acordei, né, e fui arrumando as coisas e já comecei a preparar o almoço, como vocês vão acompanhar aí comigo, gente. Aquele almoço delicioso. Então, bora lá colocar a mão na massa? Vamos acompanhar esse almoço comigo? Bora lá? Pessoal, gente, eu pulei logo pro almoço aqui, né? Porque o Davi acordou tarde, já é quase 11h30. Dormiu, gente. O bichinho dormiu hoje, viu? E aí, galera, o que que eu vou fazer aqui de almoço? Arroz, feijão, uma saladinha de bacon com calabresa, gente, que a gente ama aqui em casa. E o Davi vai assar carne. Aí, o que que eu vou fazer primeiro? Eu vou cortar aqui o bacon. Que eu gosto de começar pelo bacon, gente, que as outras coisas, o arroz e o feijão, ele é mais rápido. Gente, o povo tá querendo fazer quiabo, gente. Eu odeio quiabo. Bota quiabo na Quiabo dentro do arroz, fica com gosto. O quiabinho já tá apanhadinho aqui já. Da minha horta. É horrível. Tem que fazer o quiabo igual o povo faz lá. Quem come quiabo, come. Quem não come. Gente, já cortei o bacon aqui, galera. Agora eu vou pegar uma vasilha aqui. Pessoal, vou contar pra vocês o que que aconteceu aqui. A gente esqueceu de comprar, sabe o que? Carvão. E aqui em Palmas tá tudo fechado, né? Aí tem um rapaz bem aqui do lado que ele vende carvão. Aí o Davi foi lá ver se tava aberto, né? Oremos pra tá aberto. Aí enquanto isso, eu já vou colocando o bacon aqui pra fritar. Aí, pessoal, enquanto o bacon, gente, tá fritando, eu já vou cortando a calabresa aqui também, né? Gente, as louças eu gosto de lavar depois que eu tenho uma folgazinha aqui, né? Aí eu lavo as louças, porque aí já sai tudo junto. Já fica tudo pronto junto. Louça lavada, pia limpa e almoço pronto. Gente, aí na casa de vocês lavam arroz ou não lavam? Gente, eu gosto de lavar. Gosto de lavar arroz. Sei por quê, mas eu aprendi assim desde pequena, sabe? Minha mãe lava arroz. E aí eu lavo arroz. E aí na casa de vocês lavam ou não? Eu lavo, gente. Quando eu vejo uma pessoa assim que não lava arroz, eu chego a ficar agoniada. Vocês também é assim? Vocês aí é do time, coloca nos comentários aí. Vocês é do time que lava ou que não lava arroz? Aqui, gente, é alho pisado, ó. Tinha batido o alho aqui. Gente, eu gosto de arroz com muito alho mesmo. Bastante alho.
Menina, sabe o que, é que eu gosto de fazer, gente? Uma dica pra vocês. Eu comprei essa vasilha aqui, ó, já faz muito tempo. Lá no açaí, eu uso ela pra colocar frango desfiado, pra guardar coisas também quando eu abro. Por exemplo, aqui o bacon, gente, ó. Eu tiro ele aqui, aí eu coloco dentro dessas vasilhas aqui e coloco no congelador. E elas duram bastante, pelo menos aqui, já tem mais de um ano que eu comprei elas. E elas nunca estragaram, ó, o estado delas tão perfeito. E aí eu coloco essas coisas, coloco feijão também nelas. Eu acho mais prático do que as outras vasilhas. Pelo menos aqui em casa, elas nunca pegaram gordura não. Mas assim, eu coloco qualquer coisa nelas e elas nunca pegaram gordura não, sabe? Quando pega também, eu deixo no detergente e ela sai. Aí, gente, tampa, ó, bem praticazinha, porque elas foi barata, entendeu? Na época, eu não poderia comprar um monte de vasilha de vidro, né, que seria mais prático do que essas aqui. Aí eu comprei ela, gente, vou mostrar aqui pra vocês o tanto que eu ainda tenho delas. Acho que veio 50, galera, ó, acho que veio 50 vasilhas dessa aqui, ó, tem mais ali guardada. E acho que, se eu não me engano, foi R$8, 8 e pouquinho, vem um monte delas. E eu amo elas, muito prática mesmo, ó. E aí é só colocar no freezer, e é bom também que elas cabem, ó, uma em cima da outra. Eu acho ela muito prática, pessoal, porque vocês podem colocar uma em cima da outra. Diminui o espaço também de você colocar, se fosse outra vasilha maior, entendeu? Porque elas cabem uma em cima da outra, né? Fica bem mais prático pra guardar. Aqui também, pessoal, aqui o feijão que eu coloco nela, ó. Vou fazer o feijão agora, gente. Vou lavar logo as louças, porque as coisas aqui já estão quase andando. Fazer logo feijão, porque aí eu já termino aqui já. Aí só a farofa, que eu vou esperar mais um pouquinho pra fazer, enquanto os meninos estão ligando ali a churrasqueira. Fazer o feijão. Pessoal, tava aqui no dilema, gente, porque eu não gosto de quiabo, né? E o Davi gosta de quiabo. E aí, o dilema era colocar quiabo em cima do arroz. Olha, eu falo pra vocês que quando eu não gosto da coisa, se você colocar assim em cima de qualquer coisa, eu vou sentir. Eu vou sentir o gosto, sabe? E aí, gente, o feijão aqui já tá pronto, vou desligar, ó. E aí, ó, o que que ele fez aqui, gente? Olha, colocou o quiabo em cima do arroz. Eu estou assim, ó, pensando aqui como é que eu vou conseguir comer esse arroz. Pra ele não ter ficado com gosto. Gente, eu odeio, odeio quiabo. Odeio quiabo. Não gosto, não tem quem faça eu gostar de quiabo. Vamos ver como é que eu vou comer isso aí. No final do vídeo eu conto pra vocês se eu comi o arroz ou não. Vou lavar louça aqui agora, gente, que a comida tá quase pronta. Então, lavar louça aqui rapidão. Pois é, e vocês aí, vocês gostam de quiabo ou não gostam? Eu não gosto. E aí eu falei pro Davi, né, que ele tem que fazer o quiabo, gente, o quiabo fritinho. Igual a gente come quando a gente vai lá pra casa da minha mãe. Lá na casa da minha mãe faz quiabo. Quando tem quiabo, gente, ela faz quiabo todo dia, todo dia, todo dia. E eu tava contando aqui pro Davi, né, que quando eu era pequena, a mãe tentou fazer comer quiabo. E tentou fazer comer também, gente, tentar lembrar o nome aqui. Gente, inhame, inhame, não sei se vocês conhecem inhame. E aí, o que que aconteceu? Ela me obrigou mesmo assim, sabe? Com cinto, gente. Vai comer agora, menina. Não tem quando você é pequena, sua mãe que obriga você a comer as coisas. E eu falei, isso não vai dar muito certo. Não vai dar muito certo. E aí, o que que aconteceu? A mãe com o cinto do lado pra me comer, né? O inhame. Era um picadinho, gente, de carne com inhame. Acho que é carne de sol. Carne de sol com inhame. E aí ela colocou no prato e com o cinto do lado pra me comer, né? Aí eu comecei, coloquei a primeira colher na boca. E aí engoli, gente, na segunda colher. Mas o trem tava assim, ó, querendo voltar, né? E eu sabia que se o trem voltasse, eu ia apanhar. Aí coloquei a segunda. Gente, não deu certo não. Não deu muito rock não, sabe? E aí a mãe viu que eu ia mesmo vomitar. E aí ela pegou e parou, né? Aí beleza, aí ela não se contentou não. O que que ela fez? Ela foi lá, colocou outra comida. Só que em vez dela colocar o inhame todo, acho que ela pensou assim, essa menina tá com manha, não sei o quê. Gente, ela colocou escondido de mim, colocou só o caldo.
Deu muito certo, não. Quando eu coloquei o trem na boca, gente, que eu senti o gosto. Nossa senhora. Meu Deus do céu, pense. E lá em casa a gente é 3 irmãos, né? A minha irmã mais nova, ela come tudo. Come tudo, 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 tudo. Aí os pisteados é eu e o meu irmão mais do meio, né? Meu irmão do meio, eu sou a mais velha. Aí tem o Marcos e tem a Danila. A Danila, gente, ela come de tudo. A bicha é boa de boy, viu? Ela come de tudo, mas eu e o Marcos, não sei o que que foi. E é a mesma criação, né? Não entendo. Mas enfim, a gente não gosta. Nem eu, nem o Marcos. O Marcos ainda é pior do que eu, porque ele não come quase nada. Eu como assim, alface, esse trem tudo, eu como maxixe. Não como jiló também, quiabo e jiló. Eu não gosto também de fava, esses negócios assim, sabe? O meu é o básico mesmo. Eu gosto de chuchu. Dessas coisas assim todas, sabe? Desses legumes. O único legume que eu não gosto mesmo é jiló, quiabo, fava. Fava é feijão, né? Não gosto de fava. E não gosto de inhame também. Não gosto de inhame. O resto eu gosto. Gente, ela não gosta do quiabinho, mas eu fiz um quiabinho muito gostoso pra ela. Vamos ver como é que tá o quiabinho que ela vai pedir, ó. Olha só, pessoal. O quiabinho chega, tá cheirando aqui, ó. Ela vai comer quiabinho. Esse quiabo tá muito gostoso. Tem a plantação de quiabo aqui no quintal. E a gente que não queria plantar no quiabo no arroz hoje. Ó. Gente, aqui quase foi briga por causa desse quiabo, viu? Porque, nossa senhora, é ruim demais. Tu é doido. Gente, quiabo é... Tu é doido, é ruim, ó. Ruim, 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 ruim. Vai ter gente que vai comer quiabo hoje. Depois o Davi vai mostrar pra vocês aí o pé de quiabo dele lá. Que ele plantou com tanto amor esse pé de quiabo dele. Pé de quiabo e o maracujá, tá bom de maracujá, gente. Ah, é de maracujá também, gente. Aqui nessa casa que a gente fez quase uma roça aqui, sabe? Quiabo, mamão. Tá parecendo uma roça mesmo aqui. Maracujá, mamão, tem o quiabo. Uma verdadeira roça. Amendoim. E mandioca. Ah, tem mandioca também, gente. Mandioca, gente, eu amo mandioca. Nossa, eu sou apaixonada por mandioca. Mandioca, macaxeira, que aí na cidade de vocês, eu não sei como que chama, né, se é mandioca, se é macaxeira, sei que eu amo. Só não gosto do jiló e do quiabo. Gente, é muito ruim. Vocês aí, coloquem nos comentários se vocês gostam de jiló e de quiabo. E quem é mãe aí, se os filhos de vocês gostam também. Deixa eu ver aqui uma coisa aqui que eu gosto e que o Davi não gosta. Ah, gente, eu amo jaca. E o Davi não gosta de jaca, vocês acreditam? Jaca é muito bom. Eu falo pro Davi, eu falei, nossa, como que você não consegue gostar de um trem desse? Gente, jaca é gostoso demais, tu é doido. Vocês sabem o que é jaca, gente? Vou deixar uma fotinha aqui da jaca pra vocês verem o que é jaca. Gente, jaca é uma delícia. Vocês gostam de jaca aí na cidade de vocês? Eu amo. Pessoal, terminei aqui praticamente de lavar as louças, né? Agora eu vou fazer só a salada. Fazer uma saladinha de alface e tomate. E o nosso almoço está quase pronto. Pessoal, vou finalizar aqui a minha farofa, né? Eu coloquei aqui, ó, bacon, calabresa. Deixei ela fritar com óleozinho mesmo do bacon. Agora eu vou colocar um pouquinho de colorau, eu coloco no olhômetro mesmo, tá? Coloco no olhômetro, você coloca aí no olhômetro também. Aí eu dou uma misturadinha. Isso aqui é só pra dar uma cozinha na farofa. Gosto de jogar também um pouquinho de tempero baiano. Mas fica, galera, ao seu critério temperar aí do jeito que vocês gostam, viu? Eu é porque aqui, gente, a gente gosta bastante de tempero baiano e de colorau. Aí eu coloco só um trisquinho mesmo de sal. Só um pouquinho assim de sal, ó. Porque o bacon já tem sal e a calabresa também, pra não ficar salgado. Aí quando eu colocar a farinha, se eu ver que precisa colocar mais sal, aí eu coloco mais um pouquinho de sal. Agora eu venho com a farinha, ó. Vou usar essa farinha aqui, ó, porque é a farinha que eu gosto. Davi não gosta dessa farinha. Ele gosta daquela farinha do Maranhão, que é aquela farinha do caroção, gente. Farinha de puba. Aí aqui eu vou adicionando a farinha aos poucos. Dou uma mexidinha nela.
finalizamos a nossa farofa, bem deliciosa. Amo farofa. E olha, eu gosto de colocar o colorau, gente, porque ela fica assim, ó, com essa cor. Agora é só fazer o suco e fazer também a nossa salada. Meninas, vou dar outra dica muito top pra vocês, muito legal. Olha só, eu gosto de guardar alface desse jeito aqui, ó. Porque quando você coloca o papel toalha em cima da alface, ela não estraga. Essa alface aqui, ó, já tem uns 3 dias mais ou menos que ela tá aqui, ó. E ela tá do mesmo jeito, ó. Ela não murchou, ela não estragou, ela está perfeita. Aí, como que eu faço aqui, ó? Antes eu já tinha testado de várias formas. Deu lavar ela primeiro e só colocar aqui, deu lavar ela com vinagre, não deu certo. Aí, o que que eu faço? Eu só tiro ela. Lavo ela só com água normal mesmo, coloco aqui dentro, a primeira camada eu forro com papel toalha, né? A segunda com duas folhas de papel toalha, a segunda camada coloco mais papel toalha, que vocês vão ver aqui, ó. E aí vou colocando tipo duas folhas de papel toalha, geralmente eu coloco 4 de cada lado, né? 2 daqui, 2 daqui, e coloco a alface. E aí, ó, a gente vai tirando aqui a quantidade que a gente quer usar, né? Gente, esse truque é muito bom. Faça aí na casa de vocês e me contem. Se vocês não fazem ainda, nunca mais vocês vão estragar alface na vida de vocês. E aí, ó, sobrou isso aqui, né? O que que eu faço? Como sobrou pouco, eu vou passar ele aqui pro próximo, aqui pra baixo, ó. Porque como tem pouco, né? E aí vai ficar junto com essa outra camada aqui, ó. Eu vou tampar aqui também, vou colocar esse aqui, ó. Porque quanto mais papel toalha, mais absorve a água dela, da alface. E aí eu guardo de novo, coloco na geladeira. E aí a gente usa a semana todinha e temos alface nova durante toda a semana. Aqui vou jogar um pouco de vinagre. Isso aqui, gente, ela já tá lavada, tá? Já tá lavada só com água. Vou colocar o vinagre, porque como a gente lavou só com água, né? Aqui em casa eu não gosto de comer a semente do tomate, gente. Eu tiro a semente todinha do tomate. Não gosto de comer. Também porque o povo pessoal fala que semente de tomate dá pedra nos rins, né? Se é verdade ou não, eu não quero ter a certeza. Então eu sempre corto. Tiro tudinho a semente do tomate. Finalizei aqui a nossa salada. Agora eu já tinha cortado a manga e eu vou fazer um suco de manga. Gente, eu amo suco de manga. Vocês aí gostam? Eu amo. Vou colocar aqui o gelo, ó. É bom, gente. Suco de manga é bom, ó. Delicioso. Eu gosto de colocar creme de leite. Fica parecendo uma vitamina, mas é um suco. E essa manga aqui que eu utilizei para fazer o suco é a manga Tommy. O Davi é apaixonado nessa manga, sabe? Também gosto dela, gente. Eu acho ela melhor. Ela só é mais cara do que as outras, mas ela é muito gostosa. Aí aqui, ó, como eu coloquei leite condensado, eu nem coloco água. Ó, não coloco água, gente. Eu nem coloco açúcar. A pessoa, gente, tá toda atrapalhada. Isso é fome. Já eu prefiro mais doce. Aí quando eu faço vitamina aqui em casa também, geralmente eu tiro dele primeiro, né? Que o dele é sem açúcar. Aí eu coloco açúcar no meu. Agora tá gostoso. Eu colocaria mais um pouco de leite condensado ainda. O que você acha? Não, tá bom. Falando, gente, o Davi, ele é mais... Gente, ficou muito bom. Apesar que eu colocaria mais um pouquinho de doce. Mas o Davi, ele come menos açúcar do que eu, gente. Aí agora eu só vou colocar o suco ali na suqueira.
Pessoal, finalizei aqui o almoço, gente. Já coloquei aqui na mesa, ó. Aqui a nossa saladinha, o nosso feijãozinho, o arroz, gente. O arroz com quiabo do Davi, olha só. Cheio de quiabo, gente. Abri aqui agora, ó. Chega, me veio o cheiro de quiabo. Ave Maria. Aí aqui, ó, temos o churrasquinho que o Davi fez. Aqui o suquinho de manga. Aqui a nossa farofinha. E aqui uma melancia. Gente, amei. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado de acompanhar o meu almoço. Finalizei aqui o meu almoço. Gente, agora a gente vai almoçar. Mas antes de finalizar o vídeo, você não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal pra acompanhar mais conteúdos como esse. Beleza? Ó, agora eu vou comer porque minha pancinha aqui, gente, está roncando já de tanta fome que eu estou, ó. Mil beijos. Ah, vou colocar um bônus aqui, ó. O vídeo não foi finalizado, eu estou finalizando, mas eu vou colocar um bônus aqui pra vocês verem. Tchau! Aqui, ó, temos uma pessoa aqui, ó, comendo com um prato de pedreiro, ó. Gente, ó o tamanho já, do prato dele. Já devorei os quiabinhos. Os quiabos, ó, tá uma delícia. Esse suquinho aqui, rapaz, meu bem, acertou. Do jeito que o pretinho gosta. Gente, meu prato tá pequeno, tá de pedreiro não, tá? O prato da dieta, o prato da Beta Fitness, ó. O dela é que tá grande. Beta Fitness não tem não. Saladinha, ó. Saladinho, arroz, feijão, o churrasquinho e a farofinha. Gente, eu vou comer aqui. Depois eu vou mostrar pra vocês ali o meu pé de quiabo lá, que tá uma maravilha, bonitão. Aí já aproveita e já mostra até os outros negócios que eu tenho aqui, então. Vou comer aqui, ligeiro. Pessoal, olha só, falei que ia mostrar pra vocês e agora estou mostrando. Olha só os meus pés de quiabo. A minha pretinha não gosta de quiabo, mas eu adoro no arroz. E aquele que ela fez lá tá maravilhoso. Esses aqui, ó, já passou do ponto, já não serve mais. O quiabo bom mesmo é quando ele tá pequenininho. Esse grande aqui já fica ideal pra você tirar, pra fazer a semente, que ele vai ficar igual assim, ó, cheio da semente pra você plantar. O quiabo é muito bom que ele, você planta, ele pega ligeiro. Ó, aqui eu tenho um monte de plantinha, depois ela faz um vídeo mostrando pra vocês e falando qual o nome de cada uma dessas aí. Eu falei que ia mostrar pra vocês também o maracujá. E aqui, ó. Olha só esse maracujá lindão que eu tenho aqui, ó. Ó, só o tamanho desse maracujazão aqui, ó. Ó só. E aquele ali, ó. Grandão, gente. O maracujá. Olha esse aqui, ó. Muito grandão. E esse aqui, muito maravilhoso, muito bom. Bonitão. É, gente, eu gosto de plantinhas. Aí, olha só, aqui embaixo é o pé de amendoim. Também tem um monte. Esse aqui é o pé de mandioca. E aquele ali são os meus mamões. Mamões, mamões. Adoro mamão, pessoal. E ali, mais maracujá. Então é isso, pessoal, esse foi o vídeo da minha gatinha. Não se esquece de se inscrever no canal dela, ativar o sininho de notificações e ficar por dentro de os vídeos que a gente lança aqui nesse canal. Então, falou!